Aquí. Piñi. Rapaz, espina não falha não, viu? Só foi mudar. Eu tenho que comprar uma coleção dessa isca. A espina é laser, deixa eu te mostrar ela aqui. Tucuninha, filhotinha. Bichinha brigadorzinha, é. Calma, moço, vem aqui. Olha. Escapou. Ei, rapaz, quebrou minha isca ainda, filho da mãe, ó. Como é que pode, moço, fazer um negócio desse? Olha só. Ficou só o cotoquinho aqui na minha isca. Ei, filho da mãe. Olha aí. Ó, fala stickzinha. Ó, tu viu lá? Olha lá o ataque lá, ó. Ah, rapaz, eles vêm zangados em cima dela, viu? Deve estar cheio dos piquinhos aí, ó. Olha lá. Ah, rapaz, o bicho vão aqui. Vão bonito, só não estão conseguindo ferrar. Ó, ó, peguei. Pequenininho também. Ó, obrigado, obrigadozinho, é, menino. Ó o tamanhozinho, ó o tamanhozinho. Ó o tamanho da criança, menino. Ei, meu pai do céu. Miniatura de tucunaré aqui, galera. O tamanho da isca. Eita. Ih, rapaz, você não tem nem tamanho pra ficar brigando, moço. Continue assim, né? Porque assim vai dar um show. Simbora. Ó, peguei. Soltou. Ó, peguei. Joga lá, joga lá. Rapaz, tem um bocado aí, viu? Ó, soltou. Ó, pulou de novo lá, ó. Lá embaixo da árvore lá, ó. Aí, joguei na boca lá, ó. Bora, moço. Morde direito esse negócio aí. Aurra. Tu viu aí você pulando? Jogando é basquete, hein? Se tivesse aquela mosquinha, ó, grande. Aí, ó, Toninho.
É o pai e a mãe, então. Ó. Oh. Top. Tony. Pegar um pulsar aqui. Valeu, Alan. Top demais, menino. Azulão, hein? Cadê a mãe dele? Tava aqui, monstro. Show, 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 show. Quer o alicate? Tá ligado, hein? Na foto sua ali, mano. Cadê? Deixa eu pegar meu celular aqui. Isso é lindo, viu? Olha pra cá. Pega ele assim, ó. Pega ele assim, ó, por baixo na barriga dele. Isso. Aí, ó. Isso. Vai segurar aqui, ó. Segura aqui no cabo. Aí. Isso. Aí vai ficar top essa. Aí, deixa eu focar aqui. Show, mano. Tu tá com a régua aí? Não, mano, não tem régua não. Tu tem um aí? Trouxe não régua? Trouxe não, régua. Aqui, ó, põe aqui. Ó, 51, mano. 51, né? 51. 50. 50 centímetros. Aqui dá 51 aqui, ó. É, né? Daqui dessa linha aqui, ó, até aqui a ponta aqui, ó. 50, 51 centímetros. 50 aí do nosso amigo Alan. Acabou de pegar. Calma, amigo. Pega aí seu prêmio, Alan. Seu troféu de hoje. Saiu o troféu. Ai. Aí, galera. Pode tirar aqui? É. Pode? Pode, solta ele aí. Peraí, vamos filmar então a soltura aqui? É. Deixa eu tirar esse aqui daqui. Dá pra machucar o rabo dele. É. Não, depois não achei, eu deixei. Tá, deixei depois. Deixa eu filmar aqui. Soltura. Isso aí, nossa amiga lá, hein, com o nosso belo azulão aí, pessoal, ó. Vai pra soltura aí, ô. O pai de todos. Deixa ele oxigenar um pouquinho. Pode pôr na água. Pega pela boca aí, pega pela boca. Isso. Aí solta o rabo dele. Aí. Já dá pronto aí, você já. Show, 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 hein? Que lindo! Valeu, Alan! É nóis! Tamo junto, amigo!